Concedo a palavra ao deputado Jordi. Os deputados estão votando agora um requerimento que solicita o adiamento da votação por quatro sessões. E agora, breves comunicados, deputado Carlos Jordi, que é do PSL do Estado do Rio de Janeiro. Obrigado, senhor presidente, pela gentileza. Senhor presidente, ouvindo aqui alguns deputados, algumas deputadas de oposição, falando, criticando esse novo caput do artigo 53, parece que só sai melodia, poesia de suas bocas, palavras suaves e doces, fazendo críticas ao presidente Bolsonaro e até mesmo a ministra do STF, como é de conhecimento geral aí na internet, como deputados e ex-deputados do PT já fizeram durante muito tempo. O artigo 53, quando o legislador o fez, disse quaisquer palavras, opiniões e votos, e não foi por uma outra razão, a não ser de que os deputados são civis e penalmente invioláveis. Civis e penalmente invioláveis, podendo usar de suas palavras e seus votos e suas opiniões para representar o povo. E não é o judiciário que pode interferir para determinar o que é quebra de decoro, o que é um exagero por parte de um deputado, um representante do povo. É o Conselho de Ética. É o Conselho de Ética que deve fazê-lo. O Conselho de Ética serve para coibir esses exageros, coisas que há muito tempo vêm sendo relativizado e o Judiciário se imiscuindo em outros poderes, como vem fazendo com a Câmara dos Deputados, com o Senado Federal, com o Congresso Nacional. A nova redação do artigo 53 vem apenas para explicitar, apenas para definir exatamente o que o legislador originário queria dizer com essa imunidade parlamentar. E, obviamente, que essa PEC endossa, por parte de determinados deputados que votaram contra, que votaram pela manutenção do deputado Daniel Silveira, de que estavam cometendo um equívoco votando daquela forma, porque ele tinha, sim, o seu direito para fazê-lo como deputado. E cabia ao Conselho de Ética julgar se ele cometia algum excesso, mas não um crime. Mas não um crime. Essa PEC, ela vem com algumas distorções, algumas questões controversas, mas que já foram feitos alguns ajustes. Parabenizo a relatora por ter assumido essa postura de aceitar algumas desses nossos, as nossas sugestões com relação a esses pontos. Contudo, há ainda alguns pontos que devemos estar trabalhando. Por isso, o PSL apresentou um destaque, porque o parágrafo 2º do artigo 53 agora delimita que as questões de crime inafiançável não são mais aquelas que estavam estabelecidas na Constituição. O que está falando de na forma da lei, parece que é algo que vem para endossar a postura do STF em querer fazer malabarismo jurídico para querer que o inciso 4º do 324 do Código de Processo Penal possa estar definindo o que é um crime inafiançável. Por isso, votaremos a favor da PEC, mas com esse destaque para que seja retirada essa parte do na forma da lei. Obrigado.